Oi SA, oi BR3 e oi BR4, você tem essas ações ou pensa em investir na Oi? Então fique até o final desse vídeo aqui, porque será um vídeo histórico frente ao momento que Oi SA está vivendo neste dia 8 de setembro de 2020. Se essa é a sua primeira vez aqui no canal Milhão, meu nome é Roberto Fernandes e neste canal falamos de Bolsa de Valores. Falamos de notícias e novidades sobre empresas que negociam suas ações na bolsa e também fazemos análise técnica e gráfica, e para isso temos vídeos diários a respeito desse assunto. Então já aproveite e se inscreva no canal Milhão, ative o sininho de notificações e fique esperto porque a toda hora tem vídeo novo. Vamos falar sobre Oi SA e a Assembleia de Credores que vai ocorrer hoje. Tem muita gente já perguntando que horas que termina a assembleia. Amigos, tem muitos assuntos a serem discutidos, muitas votações. O horário que termina eu não tenho nem ideia, mas o horário que começa é às 11 horas da manhã e vocês podem ter certeza que o assunto do dia vai ser Oi SA, Oi BR3, Oi BR4 e a Assembleia de Credores, a tão aguardada Assembleia de Credores agendadas para hoje. Se vocês tiverem curiosidades para entender o histórico de tudo que vai ser discutido hoje na Assembleia de Credores de Oi SA, acessem os vídeos anteriores do canal Milhão, porque há mais de anos temos feito vídeos semanalmente a respeito da história de Oi SA e do desenrolar dessa verdadeira novela que tem se passado nesta promissora empresa ou duvidosa empresa. Entendidas por uns como promissora e por outros como duvidosa, o que importa é que neste dia e nesta semana, o que vai ser falado na Bolsa de Valores brasileira, vocês podem ter certeza, é Oi SA, Oi BR3 e Oi BR4. Vamos falar um pouco então sobre essa reunião que vai ocorrer hoje sobre os credores de Oi SA e os seus objetivos. Para isso, o que eu fiz? Eu separei duas notícias que saíram hoje de manhã, a primeira na revista Exame e a segunda no Correio Brasiliense, que resume bem tudo o que vai ser discutido nesta reunião. Nós vamos passar por essas duas reportagens então, mas de antemão já vou adiantando alguns pontos para vocês. Esta reunião será virtual, será online e terá a presença dos credores e dos maiores investidores de Oi SA, os que votam em assembleia. Muitas coisas em jogo, meus amigos, inclusive a divisão da companhia Oi SA em cinco novas empresas, das quais quatro empresas serão vendidas, é essa a intenção então. Além disso, muitos ativos fixos em jogo, muitas empresas do ramo interessadas, Highline, exemplo, TIM, Vivo, Claro e etc. Vejam vocês que Oi SA entrou em recuperação judicial em 2016 e permanece nessa situação até a presente data, ok? Por que que é importante essa Assembleia Geral de Credores? Porque vai definir de vez as diretrizes de futuro desta companhia Oi SA. Bora pro vídeo, meus amigos do Milhão. Oi SA, Oi BR3, Oi BR4 e a tão aguardada Assembleia de Credores de Oi SA. Vejam vocês que eu separei duas notícias que acabaram de sair em mídia. Esta primeira que eu quero compartilhar com vocês é na revista Exame, que acabou de sair, com o seguinte título: Oi realiza assembleia com credores e pode gerar novo rally nas ações. A gente vai falar desse rally das ações de Oi SA, principalmente em Oi BR3, mas também observamos em Oi BR4, então é bastante interessante vocês ficarem até o fim desse vídeo, ok? Então aqui está dizendo que a empresa está em recuperação judicial. Fiquem espertos então, meus amigos do Milhão. Um vídeo de notícias sobre Oi SA. Bom, então essa novela aqui começou em 2016 e numa ocasião bastante conturbada de Oi SA, na qual a empresa devia 65 bilhões de reais naquele ano. Então foi aprovado desde aquele momento um plano de recuperação judicial quando a empresa devia aquele montante. Vejam só que na reunião de hoje será discutido a venda que pode somar 26,1 bilhões de reais, o que representa então mais ou menos um terço do valor da dívida que a empresa apresentava no ano de 2017.
Bom, o tempo passou e a dívida atual da companhia hoje é na casa de 26,1 bilhões de reais, o que representa mais ou menos um terço dos 65 bilhões que a empresa devia em 2017. Então, o que vai ser discutido hoje na Assembleia Geral da Oi S.A.? Primeiro, fatiamento da empresa em cinco novas empresas, seguidas de uma votação para a venda de quatro dessas empresas através de leilões abertos. E que, na hipótese de ser autorizados, ocorrerão nos próximos meses. Os sentimentos que rondam o mercado nas últimas semanas sobre Oi S.A., Oi BR3 e Oi BR4 é que essa assembleia irá aprovar sim o fatiamento da empresa e a venda das quatro unidades, a despeito do que os bancos credores pensam. Os maiores bancos credores de Oi S.A., os bancos brasileiros Santander, Banco do Brasil, Caixa Econômica Federal e Banco Itaú, são contrários ao aditamento da proposta inicial de recuperação judicial de Oi S.A., porque afirmam que seriam prejudicados com os descontos previstos no aditamento, que giram na casa de 60% com relação ao montante total da dívida. Mas, apesar disso tudo, fontes próximas da companhia Oi S.A. seguem apostando sim no fatiamento e na venda dessas unidades novas de Oi S.A., inclusive com a aprovação da Anatel, Agência Nacional de Telecomunicações, e dos principais detentores de títulos da Oi S.A., que são os acionistas de Oi BR3 e Oi BR4, na verdade, acionistas das ordinárias que têm direito a voto, então estamos falando das ações Oi BR3. Outro ponto importante também é que esses bancos, que são os credores de Oi S.A., foram até as últimas circunstâncias para impedir que essa Assembleia Geral fosse votada. Aliás, essa Assembleia já havia sido marcada, inclusive até o argumento do Covid, da pandemia, foi usado pelos bancos credores para impedir as decisões sobre Oi S.A. e a votação do aditamento da recuperação judicial que vem desde 2016. E a divisão mais notória à venda é a de telefonia móvel, que abriria as portas para que a Oi deixasse este serviço. Seria um novo capítulo de uma operação que chegou a ser proclamada como Supertele brasileira em 2008, quando a Oi S.A. comprou a Brasil Telecom com a bênção do governo e muitos recursos do BNDES, para quem tem memória boa. E vejam vocês que um dos pontos mais importantes que será discutido hoje será o leilão da operação móvel de Oi S.A., porque tem muitos grandes players no mercado interessados em Oi S.A. móvel. Como exemplo, claro, TIM e Vivo, que formaram um consórcio para estarem presentes num futuro leilão. E vejam vocês que esse consórcio dessas três companhias terá ainda o direito de cobrir eventuais melhores ofertas. E além de Oi Móvel, que tem um valor estimado em 16,5 bilhões de reais, outras áreas da companhia serão também leiloadas, como torres, data centers e inclusive uma operação de TV. Mas agora o que muitas empresas estão interessadas mesmo no maior leilão da companhia é a parte de fibra ótica da empresa. Não sei se vocês têm acompanhado os últimos vídeos do canal Milhão sobre Oi S.A., nós temos mais de 50 vídeos a respeito. Nós falamos em muitos deles a respeito da expansão que Oi S.A. está promovendo no país inteiro. E diga-se de passagem, a empresa chama atenção como referência no segmento de fibra ótica, inclusive com a intenção de alugar as suas fibras óticas para as demais concessionárias, como por exemplo, claro, TIM e Vivo. Muita gente interessada nesta fatia da empresa que já foi batizada como Infraco, e ela deve render 6,5 bilhões de reais neste eventual leilão. Além dessa notícia, amigos, eu separei uma outra que saiu no Correio Brasiliense agora de pouco com o seguinte título: Assembleia Geral de Credores deve aprovar novo plano da operadora Oi S.A. Marcada para esta terça-feira, 8 de setembro, a reunião vai avaliar a reformulação da proposta feita pela operadora e que prevê a venda da operação móvel de torres e de data centers e de parte de sua extensa rede de fibra óticas.
Aliás, a joia da coroa, o lugar onde a OESA vem aportando seus recursos e seu plano de desenvolvimento futuro, com certeza, é o segmento de fibra ótica. Então, essa reportagem aqui do Correio Brasiliense, indo aqui para baixo, menciona o seguinte, vejam só. Os grandes bancos, Caixa Econômica Federal, Banco do Brasil, Itaú Unibanco, Bradesco e Santander, são as instituições mais resistentes à aprovação do aditamento do plano de recuperação da Oi S.A. de 2016, tanto que recorreram à justiça para impedir novamente a Assembleia. Eles reclamam que a nova proposta amplia os descontos no pagamento das dívidas em relação ao plano original aprovado em 2016 e gera um conflito de interesses ao permitir o voto dos detentores de títulos, são chamados de bondholders, que tiveram dívidas convertidas em ações. A última petição dos bancos foi negada na semana passada pela juíza Fabeliza Gomes Leal, da 7ª Vara Empresarial do Rio de Janeiro, onde corre o processo do Plano de Recuperação Judicial de Oi S.A. De acordo com a magistrada, abre aspas, a exceção contratualmente estipulada e homologada está permeada pela boa-fé, haja vista ser inserida para salvaguardar aqueles que, embora tenham tido seus créditos ou parte deles dados como quitados na forma do plano, ainda assim permanecem integralmente ligados e interessados no procedimento de soerguimento da recuperanda, ou seja, de recuperação da empresa. E tem muitas empresas interessadas no resultado da Assembleia Geral de hoje de OSA, como, por exemplo, Highline, Vivo, Claro, TIM e também a Algar. Todas elas estão no páreo para as disputas de partes da companhia Oi S.A. após a aprovação dos eventuais leilões que ocorrerão ainda este ano, ok? Tudo para 2020. E já que falamos bastante de Oi S.A., Oi BR3 e Oi BR4, agora eu quero ir no site investing.com para vocês sentirem como que os investidores perceberam e estão percebendo as movimentações de Oi S.A. através de suas ações na Bolsa de Valores brasileira, Oi BR3 e Oi BR4. Eu tenho aqui Oi BR3 na tela. Vejam só que no mês de abril deste ano aqui, essas ações valiam 48 centavos. As ações ordinárias da empresa que dão direito a voto na companhia valiam 48 centavos. Passados alguns meses, estamos em setembro, as mesmas ações valem R$ 1,84, ou seja, quem investiu em Oi BR3 no mês de março, abril, hoje triplicou o seu patrimônio, por enquanto, ainda que não saiu os resultados da reunião fatídica de hoje, meus amigos. E quem investiu em Oi BR4, que são as preferenciais de Oi S.A., que estão de olho em dividendos, aliás, faz anos que Oi S.A. não deposita dividendos na conta dos seus acionistas, mas vamos lá. Quem investiu em Oi S.A. até o mês de maio, em suas ações preferenciais, no qual valiam por volta de R$ 1,00 entre os meses de abril e maio, hoje essas ações Oi BR4 valem por volta de R$ 3,00. Fecharam no pregão de sexta-feira a R$ 2,85. Entenderam então, amigos, que inclusive os acionistas minoritários estão muito de olho nesta reunião de hoje, porque vejam só que em poucos meses essas pessoas vivenciaram a triplicação do seu patrimônio investido em OSA. Entenderam, meus amigos, porque tem tanta gente interessada nesta reunião de credores de OSA? Então é isso, amigos. Mais um vídeo do canal Milhão sobre Oi S.A., Oi BR3 e Oi BR4. Se você ainda não é inscrito no canal, peço que se inscreva no canal, ative o sininho de notificações. E temos um compromisso aqui que já é de anos. Sempre que houver notícias, novidades relevantes a respeito de Oi S.A., estaremos postando sim em forma de vídeo no canal Milhão. E toda semana tem vídeo novo sobre análise técnica e gráfica de ações de Oi S.A., Oi BR3 e Oi BR4. Pensa em investir em Oi S.A.? Então acione o canal Milhão, porque sempre estamos colocando novidades a respeito de Oi S.A., Oi BR3 e Oi BR4. Um abraço e vamos aguardar então, à tarde, os resultados desta fatídica reunião de credores. Até a próxima, amigos. Tchau, tchau.